Bom dia, gatonas e gatos. Então, meu segundo dia aqui em Foz do Iguaçu. Aqui eu estou mostrando só a sala de jogos do hotel que eu estou. Eu também acho que vai ser até difícil gravar o hotel todo, porque como aqui o Foz é vizinho ao Paraguai, né? Os hotéis são cheios e nem todo mundo gosta de ser filmado. Por isso que eu estou achando que vai dificultar, mas aqui é a sala. À tarde, quando eu chegar do passeio, eu vou ver se eu mostro o restaurante, que é bonito. E é um restaurante muito, muito bom mesmo. Eu gostei, até agora não está me faltando nada. Lá na frente, eu ia fazer a recepção, mas está chegando gente do café, certo? Então até já. Meu primeiro passeio hoje vai ser Itaipu, depois nós vamos ao Paraguai. E amanhã, no domingo, as cataratas e outro negócio lá que eu já esqueci. Beijos. Vou mostrar só um pouquinho aqui da recepção, enquanto só tem duas funcionárias. Mas também é tudo só registrando, gente. Eu não faço gravação. Como eu te digo, todos os passeios não adianta, porque eles pedem os direitos autorais. E eu não vou perder meu tempo de estar tirando, fazendo fotos, gravando para depois não dar nada. Então aqui tem até caixa eletrônica, tem tudo. Café. Deixa a menina passar. Corredor do elevador. E você já acredita que eu não sei nem o nome do hotel, mas eu daqui a pouco eu digo a vocês. E lá fora. Como é o nome do hotel mesmo que eu sou? O hotel tá? Sim. Mirante? Sim, Hotel Mirante. Eu não sei. Vocês sabem, né? Eu sem a minha memória que ficou em casa. É complicado contarem desse arranjo. Só pra vocês me verem, acho que dá pra ver. Olha a Cleide Rock ali. Beijos, beijos.